Galera, então é o seguinte, eu já posicionei aqui o drone, tá? A gente vai decolar e a gente vai tentar chegar naquela casinha abandonada, tá bom? Tá gravando aqui, você dá uma conferida. Está gravando, tá tudo ok, galera. Pode gravar o áudio na hora para tentar mostrar para vocês aí a sensação, a verdadeira sensação aí do voo, tá bom? Então já vamos procurando os caminhozinhos para passar aqui e vamos chegar lá naquela casinha lá, galera, tá bom? Deixa eu fazer um voozinho embaixo aqui, ó. Caraca, olha só. Uma cratera aqui. Então, olha que maneiro, galera, ó. Lá em cima a casinha, parece que tem até um acidente ali, galera, olha só. Parece que tem um acidente de carro ali, não é nossa intenção filmar nenhum acidente. Nossa intenção é chegar lá naquela casinha, galera, olha só. Tem duas, tá vendo, ó? Vou mostrar pra vocês, olha lá. A primeira lá em cima e uma ali embaixo, ó. Vamos chegar aqui por baixo, galera, a gente não sabe o que a gente vai encontrar lá, né? Vamos baixinho aqui, galerinha, vem comigo aí. Por baixo aqui, ó, vamos ver se a gente chega lá na casinha, galera, olha só. Vamos fazer uma... Vou chegar devagarzinho aqui pra gente mostrar, galera. Não sei o que a gente vai encontrar aqui, né? Olha aí, ó. Vocês podem ver que tá abandonada, né? Vem aqui, opa, deu uma quebrada no gimbal aqui, galera. Casinha abandonada aqui no alto da Serra da Mantiqueira, galera, tá bom? Olha só. Vou chegar aqui do ladinho, ó. Vamos baixar aqui, galera. Vamos tentar entrar aqui. Vamos ver se não vai perder sinal, né? Caramba, galera. Olha só, tem um pé de mamão aqui. Nossa senhora. Que doideira, galera. Conseguimos sair aqui do ladinho, ó. A janela ali em cima, galera. Mas deixa eu tentar mostrar aqui primeiro. Esse lado de cá, galera, olha só. Aqui não tem nada. Caraca, galera. O que será que era isso daqui, viu? Galera, minha posição não ficou das melhores aqui. Vou ficar em pé aqui. Vou ficar em pé pra ver se o meu sinal fica melhor aqui, tá bom? Pra gente conseguir fazer um voo melhor aí pra vocês aí do canal, galera. Olha só. Que doideira, que será que era isso daqui, galera? Olha só, tá baixinho aqui. Vou tomar muito cuidado aqui pra não enroscar o drone em nenhuma árvore aqui, galera. Vou sair aqui em cima do telhado, ó. Vou sair atrás da casa aqui, galera. Caramba, olha só. A casinha que a gente vai lá em cima, galera, ó. Passar aqui, ó, nesses galhos aqui, ó. Mas antes da gente chegar naquela casinha, eu quero chegar nessa janela aqui, que eu vi que tinha uma janela aqui, meus amigos. Parecia que tava aberta. Vamos chegar aqui de ladinho, ó. Olha aí, galera, devagarzinho aqui pro gimbal não dar aquela quebrada de novo. Olha só, galera. Deixa eu tomar cuidado pra mim não encostar nesses matinhos aqui embaixo, olha só. Galera, que doideira, parece que dá até pra entrar lá dentro com o drone. Será que dá, galera? E se perdeu o sinal? Galera, tô me tremendo todo aqui, viu? Olha só, o chão ali tá quebrado. Nós entramos, galera. Entramos com o drone aqui dentro, ó. Que doideira, o chão tá todo quebrado, ó. Dá pra ver o fundo lá, eu tô me tremendo todo aqui, galera, porque eu tô bem distante do drone. Nós entramos dentro da janela aqui, agora eu preciso sair, né? Eu entrei e vou ter que sair. Ufa. Olha o passarinho ali. Galera, eu tô me tremendo todo aqui, minhas pernas tá bamba, bamba. Bom, vamos lá em cima. Que doideira, galera. Caramba. Nossa, me tremendo todo aqui, galera.
Entramos dentro da casa ali e o sinal não tava dos melhores, galera. Até que não tava ruim, mas a distância aqui, galera, se der ruim, tava meio uma situação meio difícil para chegar no drone, tá bom? Olha só, galera, esse local. O que será que era isso daqui, né? Olha, vamos tentar dar uma explorada aqui, mostrar para vocês. Ó. O que será que eles foram construir aqui, galera? Será que é uma espécie de um mirante? Né? Olha só. Tem uma árvore aqui bem grande, olha só. Deixa eu passar aqui atrás, galera. Tomara que eu não perca o sinal do drone. Eu quero mostrar para vocês. Aqui meio de longe, ó. Olha só, tá vendo? Galera, será que dá pra gente entrar aqui? Mostrar pra vocês? Vamos tentar, tá? Vamos devagarzinho pra ver se eu não vou perder sinal. A gente não vai encontrar nada aqui. Que doideira, galera. O pior é que eu não consigo sair nessas janelinhas. É muito estreito. Olha, tem um... alguma coisa aqui jogada que eu não consegui identificar. Um saco de estopa, alguma coisa assim. Galera do céu. Deixa eu ver aqui, pra subir no outro cômodo é muito arriscado, eu não vou subir não, galera. Será que dá pra subir? Porque se eu subir eu vou ter que descer, né? Subimos. Meus amigos do céu, que doideira. Que loucura que eu tô fazendo, meu Deus do céu. E pior que eu não consigo sair nessa janelinha, é muito estreita. E tem mais um cômodo lá em cima, galera. Aqui dá pra me sair, olha só. Acho que aqui eu consigo sair, galera, ó. Será que dá? É muito estreito. Ó, eu tô com medo. Opa. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou descer, galera, novamente pela escada. Passou um animal ali, não sei o que foi, que bicho é aquele, um passarinho talvez. Vamos descer aqui com todo cuidado do mundo, galera. Meu Deus do céu. Tô me tremendo todo aqui, galera. Tinha mais um cômodo ainda em cima. Mas eu não vou, eu tô com medo, galera. Porque se o drone acionar o RTH aqui, eu errar alguma coisa aqui, o drone vai pousar. Meu Deus, tô me tremendo todo. Ufa, saímos da casinha, galera. Galera, eu preciso sentar. Eu tô em pé aqui. Eu preciso sentar, deixa eu sentar, senão eu vou cair. Nossa, minhas pernas começaram a bambear, galera. Olha só, que doideira. O que será que ia ser isso daqui, hein, galera? Bem aqui no topo da Serra da Mantiqueira, tá? E a gente entrou com o drone lá dentro, meus amigos. Olha só, tem mais um andar lá em cima. Vamos chegar lá em cima? Vamos olhar pela janela aqui, né? Nossa senhora. Que doideira, meus amigos. Olha só. Lá dentro, pelo jeito, não tem nada lá dentro, galera. Olha só. Vamos bem pertinho aqui, ó. Eu não sei se o drone passa aqui. Eu acho que passa, galera, mas... é muito estreito, viu? Tenho medo de arranhar a hélice se encostar na parede. Dá uma olhadinha aqui em cima. Olha só, tem uma laje aqui, ó. Ah, tem um sótão aqui, galera. Dá até pra descer por aqui, ó. Olha aí. Né? Dá até pra descer por aqui, galera. Isso é muito arriscado, porque, galera, se der ruim, olha só onde eu tô lá embaixo, ó. Tô lá embaixo, tá vendo? Tô lá embaixão, então é complicado. Se der algum pepino aqui, qualquer coisa, galera, pra mim. Olha só que legal essa árvore, galera. Pra mim vir buscar o drone aqui é bem complicadinho, viu? Olha essa imagem, galera, que top, ó. Dessa casinha, a gente entrou com o drone lá dentro. A gente entrou por trás ali no primeiro, foi até o segundo andar, galera. Dava pra ir no terceiro, mas... mas eu tava me tremendo muito, gente. Muito mesmo. E a outra casinha que a gente filmou, galera. Olha lá. Tá vendo? Ufa, olha só aquele muro lá que fica lá na Serra da Mantiqueira. Tá vendo? Gente, que doideira, cara. Pô, valeu o like, galera. Deixa o like no vídeo aí. Foi bem...
Bem doido mesmo esse voo, galera. Nossa senhora, que doideira. Olha aí, ó. Casinha a gente entrou, tá vendo, ó? Fazer uma órbita nela aqui, ó. Entramos com o drone lá dentro, galera. Que doideira, cara. Nossa senhora. Vamos voltar então, galerinha. Vamos voltar pra gente encerrar esse voo aqui, tá? Vou passar aqui. Eu gostei muito dessa árvore aqui, galera. Olha só que bonita que ela é, ó. Vou passar aqui, ó. Bem dos galhos aqui. Esse drone é o drone, galera. Esse drone é o drone. Esse drone não tem drone mais seguro e prazeroso de voar. E emocionante, viu? Olha só. O drone disse que vai acionar agora o RTH. Ele acionou, eu já cancelei, tá bom? Vamos voltar aqui. O carro parado aqui, hein, galera. Deve ser do acidente ali, ó. E a gente vai voltar aqui. Galera, olha onde a gente estava aqui, tá vendo? E é onde a gente foi lá e fez essa exploração toda doida aí, ó. E foi um voo bem doido, bem emocionante. Espero que você tenha gostado, tá bom? Vou pedir para você carimbar o dedo no like, galera. Esse voo foi tenso, hein? Nossa senhora, que doideira. Carimba o dedo no like aí. Se não for inscrito, se inscreve no canal para novas aventuras aí. Beleza, galera? Um abração a todos. Valeu!